ima ba pekam jam tak wai jai ya be komunidad ji be komunidad ya mai be pari wai ya berak apa ya jai ju ju mi ya jam ta hi buka di berak pura nya ima ba pek pet mai buka ba si hi be hidroelektrika energi ba si jeram si pat yang suat ma aju de ki she si pat ma tu ju ju na re ji jan ma. Isso foi uma necessidade prática dos povos que estão dependendo dos geradores diesel caros e poluentes, e uma necessidade política para mostrar ao governo brasileiro que tem alternativas energéticas às grandes barragens. A gente sabe que a energia deve ser composta por várias matrizes, mas a energia solar deve sim ser mais contemplada. Então, através da instalação da energia solar, a gente mostra que existe uma alternativa às grandes obras como hidrelétricas, podendo sim ser gerada energia de forma limpa, sem nenhum tipo de alagamento, sem nenhum tipo de prejuízo social. A colocação de placas solares na escola, né, vai propiciar que esse espaço público da comunidade possa ser utilizado com ainda maior eficiência. Vai poder promover a escola como um espaço de debate, um espaço de inclusão social, onde as famílias poderão ali discutir e debater os seus problemas, a sua realidade. A gente vai ter a nossa energia todos os dias, todas as noites, né? Nossa, pra gente é uma maravilha.